Inter vai jogar contra o Boca, né? E Tem isso o também. Boca deve jogar contra o Lanús hoje com um time cheio de reservas. O Boca está num bom momento, né? Inclusive, é o atual campeão argentino. Eu acho que agora é o favorito contra o Inter nessa situação em que o Inter perdeu o seu treinador, porque a diferença de maneira de pensar o futebol, de trabalhar, né, entre o Abel e o Coudet, ela é absurda, né? E essa ruptura aí com a saída do técnico argentino e a contratação do Abel, ela provoca aí um grande maremoto dentro do Internacional. Não sei, acho muito difícil que o Inter consiga manter o pique da remada com essa troca. E deverá priorizar agora o mata-mata que resta, que é a Libertadores, né? Porque o Abel também costuma fazer isso, né? Lembrando, a própria saída dele do Flamengo, a gota d'água foi priorizar a Copa do Brasil em relação ao jogo do brasileiro. E acabou ele pedindo demissão. Se ele priorizou a Copa do Brasil com relação ao brasileiro, o que ele vai fazer com relação à Libertadores? Jogo com Boca. É claro que ele vai priorizar a Libertadores. Então você não será surpreso se o Internacional entrar nesses próximos jogos com um time enfraquecido, cheio de reservas. E claro, né, até eu li, eu não ouvi, mas eu li de algum colega da imprensa gaúcha uma declaração na linha: ah, não teve estratégia esse jogo, coloquei os mais experientes. Se de fato ele falou isso, em 2021, praticamente, um técnico falando que ele vai para uma partida fora de casa, num torneio eliminatório, vindo de uma derrota em casa, precisando vencer e que não tem estratégia. De fato, o jogo foi empatado na base do vamos que vamos no final, mas o jogo não se resume àqueles momentos finais, né? O jogo tem 90 minutos, mais acréscimos. Ali realmente não tem estratégia, ali você vai na pressão. Mas para o jogo você tem que ter uma estratégia. Então, repito, não ouvi da boca do treinador do Internacional essa declaração, mas li. Se de fato ele falou isso, eu acho que isso aí já resume tudo, né? Alguém gostaria de ter no comando do seu time um técnico que numa partida importante seria capaz de dizer algo parecido? Eu não gostaria. Qual?